3. Ô Vitinho, tem uns caboclos lá no Mato Grosso que você tá falando que eles abrem cerveja no revólver. Mas parece que o revólver deles, o calibrinho é petitinho demais. Aqui nós vamos abrir com o revólver de verdade, não é essas porqueiras que eles têm lá não. Três. Ô Vitinho, tem uns caboclos lá no Mato Grosso que você tá falando que eles abrem cerveja no revólver. Mas parece que o revólver deles, o calibrinho é petitinho demais. Aqui nós vamos abrir com o revólver de verdade, não é essas porqueiras que eles têm lá não. Três. Ô Vitinho, tem uns caboclos lá no Mato Grosso que você tá falando que eles abrem cerveja no revólver. Mas parece que o revólver deles, o calibrinho é petitinho demais. Aqui nós vamos abrir com o revólver de verdade, não é essas porqueiras que eles têm lá não.